E aí, pessoal ligado no canal Top Bus. Para quem não sabe, meu nome é William Medeiros e hoje estou aqui em Brasília para fazer mais um dia de gravação de motorista aí, ó, da Expresso São Luís, dando aquele joinha pro canal. Eu sou o dono do canal Top Bus. Olha que maravilha que acabou de chegar aqui, ó. Expresso São Luís. Já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal e ative o sininho das notificações. Ajude o canal a bater os 1000 inscritos. Vem chegando um bebê da catedral aqui também, ó. São Paulo para Brasília. Ele aqui do lado aqui. Esperar o... Todo no fumê. Os vidros. Série 18, e aqui vem saindo um G6 da Real Sul de Brasília para Buritis, em Minas Gerais, via Cabeceiras, um Paradiso 1200. Catedral aqui da Série 18. Esperar esse Real Sul aqui sair. Vem chegando aqui mais um DD da catedral. É o 2300. Esse ônibus aqui, quando eu estava vindo para a rodoviária, ele estava parado ali na 040, no Valparaíso. Dando aquele salve pro canal. Como eu tava dizendo, ele estava ali no Valparaíso parado na 040, desembarcando um pessoal. Ele estava vindo de São Paulo. Agora ele vai de Brasília para Teresina. E aqui temos um road rotas de Brasília. Para Caldas Novas, o motorista dando aquele joinha pro canal. Provavelmente esse catedral aqui, ele foi na garagem para abastecer. Ele estava vindo de São Paulo, agora vai seguir para Teresina. Esperar ele acabar de entrar aqui.
Vamos pegar esse rápido federal saindo aqui. E ver para onde ele vai. A linha não identificada. Está com o itinerário desligado. Tem um aviso ali no vidro, escrito em uma folha. Vamos ver se tentamos conseguir ler, porque está com o itinerário desligado. Ele está indo para Goiânia. Provavelmente o itinerário deve estar com problema. Está escrito no papel: Brasília-Goiânia. Gostou do vídeo? Dá aquele like, se inscreve no canal e ative as notificações. Ajude o canal a bater os 1000 inscritos. Até o próximo vídeo. Fui!